Alô, galera do canal Aquamundo, é grande prazer, minha satisfação, galerinha, que estou aqui na estufa Aquamundo e sozinho de Torá. Mas dou glória a Deus por mais um vídeo fazendo aqui na Aquamundo. É, galerinha, tirei aqueles peixezinhos top aí, a ninhada top, 6 ninhadas, galera. Mas as ninhadas não vingaram, devido eu estar muito ocupado aqui na campanha eleitoral, e aconteceu de os peixes não vingar, galera. Então, mas tentar de novo, né, galera? Tentar de novo aí e vai dar certo em nome de Jesus. Aí eu glorifico a Deus por tudo que Deus tem feito na minha vida e na vida de todos os meus inscritos também. A política não deu certo ainda, galera, mas não vamos desistir. Vamos lutar e lutar até o fim, que nós vamos conseguir o nosso objetivo. É, galera, tá vindo aí pra vereador, vamos embora. Então, galerinha, aqui que eu tô olhando aqui no chão da estufa, as dáfnas estão de com força, viu? Esse é o piso da estufa, galera, o piso. Fiz da estufa. Lá em cima tá o meu colorinho, ó. Tá lá em cima, galera. Tá cantando lá em cima. Aí, galera. Viu que o piso da estufa dá até pena, galera, de secar aqui e jogar essa água fora. Tanta dáfina que tem, galera. Muita dáfina mesmo. Então, agora fica a Deus por tudo aí. Que vocês continuem nessa sua força. Que Deus continue abençoando você e sua família. E para a honra e glória do Senhor Jesus, que dê tudo certo. E que a gente venha crescer na graça e no Espírito do Deus Todo-Poderoso, galera. É isso mesmo. Então, galerinha, não desiste dos teus objetivos, não desiste dos teus planos. Muita gente chega perto de mim assim e fala assim: eita, perdeu, foi. Mas isso aí é aqueles que é enviado, né, galera? É enviado para tirar a paz. Mas o que a gente tem que fazer é orar por essas pessoas, galera. Tem que orar por elas. Orar por elas, porque tem muitos que eles fazem uma arquibancada para assistir você fracassar. Muitos fazem uma arquibancada para assistir o teu e o meu tropeço. Mas ele se esquece que a gente perdeu a batalha, mas não perdeu a guerra. A gente não perdeu. A gente apenas... Deus apenas deixou para o outro momento. Quer dizer, para você. A tua vitória não chegou porque Deus deixou para o outro momento. Fica tão somente na certeza que a vitória vai chegar. E você vai cantar o hino da vitória, porque Deus é na tua vida. Graças a Deus. Então eu fiz esse vídeo para mostrar aqui o piso da minha estufa aqui, como está de dáfina, galera. Como está de dáfina. Top de linha. Mas não podia deixar de mostrar um peixe aqui que chama muita atenção minha, galera. Olha, galera. Esse tanque está me chamando muita atenção. Tem aqui um aqui, que é uma... Ó, uma vata gorda. Já sei com quem eu vou cruzar esse peixe, essa fêmea aqui já. Tem outra aqui também, ó. Já sei com quem eu vou cruzar ela, galera. Aqui eu vou cruzar ela, ó. Tem outra aqui, ó. Olha. Top de linha. Olha o super red, galera. Novinho. Esse super daqui vai ficar muito bonito, vai.
muito bonito. É, galera. Já que os peixes, ele não os alevinos não sobreviveram, né, galera? Mas bora pra frente. Como diz a história, que atrás vem gente. Vamos embora. Bora embora. E trabalhar. Vou estar lá no terreno esses dias. Não vou tirar a ninhada agora. Esperar um pouquinho. Mas vai dar tudo super certo para o nome do Senhor Jesus. E a gente vai trabalhar. Vai trabalhar com força. Meti a cabeça aqui, esqueci do pau. Mas top de linha, galera. Top de linha aí. Obrigado aí. Eu quero dizer só apenas uma palavra para você. Deus, ele cuida de você. É você mesmo que está ouvindo esse vídeo. É você mesmo que está com a sua esposa aí na sua sala. Deus manda te dizer. Deus está cuidando de você. Galerinha, valeu. Dá um likezinho aí se gostou. Então, fica na sua força aí. Tem tenebra, galera. Tem tenebra ali com força. Gigante, molitor. Show de bola.